Hoje, 15 de dezembro, é dia de relembrarmos a morte de Pero Vaz de Caminha. O escritor foi o responsável por descrever as primeiras impressões da chegada da comitiva de Pedro Álvares Cabral ao Brasil em 1500. Caminha narrou os acontecimentos em uma carta enviada ao rei de Portugal, Dom Emanuel I. Os detalhes a gente confere agora na reportagem. A carta de Pero Vaz de Caminha, escrivão português, que foi o responsável por escrever as primeiras impressões das terras brasileiras para Portugal, foi intitulado A Carta de Pero Vaz de Caminha. Esse é o nome do documento que impressionou tanto o rei da época, porque descreveu belas paisagens, coisas jamais vistas. Sobre isso e também sobre a história de Pero Vaz de Caminha, a gente conversa agora com o professor historiador Francisco de Assis de Lima, que está aqui comigo, para falar um pouquinho dessa história dessa pessoa tão importante, porque realmente essa carta, ela descreveu tudo nos mínimos detalhes, não é mesmo, professor? Seja bem-vindo aqui na TV Pai Eterno, obrigado pela participação. Bom dia a todos. Sim, Pero Vaz de Caminha, ele nos traz a possibilidade de conhecermos o primeiro momento do Brasil. Há quem diga até que é o nosso registro de nascimento, a carta de Pero Vaz, porque ela nos traz detalhe de forma minuciosa daquilo que aconteceu em 1500. E como que foi? Ele fazia parte daquela frota do Pedro Álvares Cabral, quando eles chegaram aqui no Brasil em 1500. Eles já estavam há muitos dias nas águas, indo aí para as Índias e acabaram atracando aqui no Brasil. Na verdade, Dom Manuel, rei de Portugal, o nomeou como escrivão para uma feitoria que seria aberta em Calicut, na África, e por esse motivo ele estava na frota de Cabral. E a missão dele era exatamente essa, levar ao rei de Portugal todas as informações possíveis. Naquele momento se vivia um momento de acúmulo de riqueza, chamado metalismo, e era importante que o rei soubesse o que tinha naquele local que eles previamente haviam visitado em 1498 e que naquela frota iria fazer oficialmente uma vista com mais detalhe daquelas terras no continente sul-americano. E professor Francisco, conta para nós quem foi Pero Vaz de Caminha. A gente sabe que ele nasceu por volta de 1450, lá em Portugal mesmo, mas ele sempre ocupou posições de destaque, assim, perante o rei? Na verdade, ele mantém a tradição do pai, né? Ele sempre serviu aos nobres como alguém letrado. Aquela época, alguém que tinha a possibilidade de ler e escrever era um pouco raro, e ele sempre servia ou na Casa da Moeda, ou como escrivão oficial do rei, e nesse momento ele estava atuando como um funcionário do rei nessa expedição de Cabral, quando chega ao Brasil em 1500. Essa chegada de Pero Vaz de Caminha, com toda a frota aí do Pedro Álvares Cabral aqui no Brasil, foi o grande ápice da carreira dele, digamos assim, como... Ele foi vereador de Porto, né? Ele foi vereador de Porto e, como vereador, ele escreveu algumas questões de notas importantes para aquela Câmara. E, notadamente, é esse o registro que tem na história. Ele foi vereador e, logo em seguida, ele dá sequência àquilo que a família dele sempre fez. O pai dele, Vasco Fernandes, também fazia o mesmo papel que ele, sempre servindo ao rei nas questões da escritura, nas questões de lavrar ou de cuidar das questões, como uma espécie de tesoureiro da real. A gente sabe que Pedro Álvares Cabral chegou aqui no Brasil por volta de 1500, no mês de abril, né, dia 22 de abril, e o Pero Vaz de Caminha, ele teve a morte registrada no dia 15 de dezembro de 1500, pouco tempo depois, alguns meses depois. Como foi essa morte? O que aconteceu que ele foi tão jovem? Ele tinha 50 anos na época. Exatamente. Como ele havia sido nomeado para escrivão para Calicut, né, ele foi montar essa feitoria lá e lá houve um confronto, né, com muçulmanos, em que, infelizmente, ele foi cevado sua vida nessa batalha, segundo a história, segundo os anais. No dia 15 de dezembro de 1500.
Há uma dúvida com relação a isso. Há quem sustente 16, 17, mas na verdade seria basicamente dia 15, que ficou como oficial. Mas existe uma dúvida, sim, com relação ao dia exato da morte de Pero Vaz Caminha, com 50 anos de idade. Uma pessoa importante para a história brasileira, professor? Com certeza. Eu acho que sem o Pero Vaz de Caminha, sem a carta de Caminha, a chamada carta El Rei, Dom Manuel, sobre o descobrimento do Brasil, né? Ela traz para a possibilidade, tanto da Europa na época, descrever com maestria os índios que aqui viviam, os nativos que aqui viviam, porque a carta dele é algo, como eu já disse, minuciosa. Ele relata até as feições dos índios, a forma que se vestiu, digamos, todos os detalhes, pormenores que fosse, ele narrava para o rei como uma forma de contribuir para a história. Com certeza, não tem nenhuma dúvida, não há discussão no meio histórico da importância de Pero Vaz Caminha para a nossa história. É ele que começa, é ele que dá o pontapé com esse registro de nascimento das nossas terras. Professor, só a cargo de curiosidade mesmo, essa carta, esse documento que ele enviou para Portugal, ele ainda existe, essas escrituras? Sim, inclusive uma curiosidade que é muito importante nessa discussão sobre a carta de Pero Vaz Caminha, ela passou 300 anos sem a sua divulgação, né? Ela deu-se como perdida, ficou nos arquivos da coroa portuguesa e somente em 1808, quando a família real vem para o Brasil, essa carta também vem nos arquivos da Marinha Portuguesa e o padre Ares Casal vai descobri-la nas suas pesquisas e também vai publicar pela primeira vez, em 1817, essa carta em seu livro. Mas uma coisa interessante dessa carta, eu gostaria só de fechar aqui, é que quando ele reporta ao rei, ao final da carta, ele diz que não encontra ouro nem prata, nem metais, diz que a terra é muito rica em água, é boa para a plantação, mas ele faz um retórico bastante interessante, que ele diz: o que há de melhor é a gente dessa terra e que deveria ser o foco do rei de Portugal, o salvamento dessa gente aqui da terra. Enxergou a maior riqueza do nosso país. Com certeza. Com certeza, essa gente que ele falava era os índios, porque eles viveram... Essa carta ela dura 10 dias, mais ou menos. A narrativa dessa carta ela tem 7 páginas e é esse documento importante da nossa história. É o nosso registro de nascimento e o Brasil agradece. Muito obrigado pela possibilidade de ter participado. Professor, obrigada. Muito prazer em falar com o senhor. Ótimo dia e a gente volta com vocês aí no estúdio. Tá ótimo. Obrigado, então, Danusa. Obrigado ao professor que esclareceu tanto pra gente, tão bem, né, sobre essa parte da nossa história. Pero Vaz de Caminha foi peça fundamental, né, Marina, pra escrever a história do Brasil. A gente sabe que a narrativa que nós temos é oficialmente ali feita pelos portugueses, né? E ela foi justamente escrita, o início ali aconteceu a partir dessa carta que ele escreveu para o rei de Portugal. Teve uma vida breve, no último ano de vida, acabou fazendo história, fazendo parte da nossa história, a história aqui do nosso país. É isso mesmo, um documento tão antigo, né, Will, que ele é tão importante. Eu fico imaginando, né, as expressões ali que ele usou, né, para tentar descrever o que ele via, né, com os próprios olhos ali, esse nosso Brasil maravilhoso, né, a questão dos índios também, né, que tão diferentes que deveria ser para ele ali aquela imagem, né, aquelas pessoas, os moradores, né, na verdade, os verdadeiros descobridores do Brasil, né, Wilke? Então, muito interessante mesmo, com certeza faz parte da nossa história, ficou marcado aí, registrado, né, para que a gente possa entender um pouquinho mais como tudo isso começou, né, há tantos anos atrás. Muito bacana mesmo a gente saber mais detalhes dessa história.